Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Bom, então o vídeo de hoje é vídeo de recebidos mais o que tem de novo. Então, umas mini comprinhas que eu fiz aí de maquiagem. E eu vou aproveitar para mostrar também os recebidos que eu ainda não tinha mostrado, que eu recebi há um tempão. Quando foi? Junho, se eu não me engano, dia 15 de junho, mais ou menos, foi quando eu recebi. Então, eu vou mostrar pra vocês porque eu não mostrei ainda. Então, vamos lá. Eu vou começar com algumas comprinhas que eu fiz e no final eu mostro os meus recebidos, tá? Então, vamos lá. Bom, pra quem não sabe ou até pra quem me acompanha, eu fiz aquele curso online da Renata Mais, o Makeup Academy, e a gente teve um evento como se fosse uma colação. E lá tinha alguns produtinhos da marca Arela, que ela fez uma parceria e desenvolveu alguns produtos com a marca. Então eu aproveitei para comprar alguns produtinhos dela lá no evento, que eu fui lá para conhecer ela e etc. E ver lá os workshops, enfim. Então eu comprei três coisinhas assim só para testar. E uma delas eu tô, na verdade, eu tô amando tudo, mas vamos lá para a primeira parte. O primeiro que eu tenho para mostrar é esse batom líquido mate, que é o que eu tô usando hoje, que é o meu batom favorito, assim, pro dia a dia. Que ele chama Naughty Girl, eu acho que é assim que fala. Vamos ver se foca. Então, esse aqui é o batom. E ele é esse rosadinho, assim, mais acinzentado, mais puxado, tipo, ele tem um fundo meio lilazinho. E eu tô amando usar, mesmo que ele não tenha, assim, uma duração incrível. Eu amo mesmo assim, eu acho que a cor ficou bem legal pro meu tom de pele e eu tô amando. E eu comprei alguns produtinhos lá também, esqueci de falar, porque a gente tinha desconto, como a gente é aluno, né? No caso agora, ex-aluno, porque o curso acabou. Mas a gente teve alguns descontos assim bem legais para comprar os produtos dela. E eu aproveitei e comprei, e aí eu quis testar esse batom líquido mate, que eu não costumo comprar muitos, né, batom líquido mate. Mas eu resolvi testar e tô amando, eu já tô até arrependida de não ter comprado os outros da linha dela. Porque a Renata eu acho que arrasou aí nessa linha aquarela. Próxima coisa que eu comprei também da Renata, eu comprei o pozinho dela, que é o Soft Light, que é um pó compacto, meio rosado. Ele é tipo um translúcido, só que ele é rosado. Ele é um translúcido mais rosadinho. Naquele mesmo estilo da Catharine Hill que eu uso, que é o pó translúcido rosado. Só que o da Catharine Hill, ele é pó solto. E esse aqui, ele é pó compacto. E ele é maravilhoso. E dá para todos os tipos de pele. Inclusive pele negra, gente. Funciona. E nele não tem aqueles ingredientes que faz estourar no flash, sabe? Então é muito bom. Eu tô amando. Ele é super fininho. Ele não adiciona cobertura. Ele só matifica. E ele é extremamente fino. Então ele não acumula nas linhas. Sério, eu não tinha usado ainda, mas a Renata Mais, ela vive usando esse produto aqui no curso dela. E eu falei, não, eu preciso testar esse pó. E aí, o que que eu fiz? Eu comprei, né, o pozinho. E eu comprei outro para deixar de reserva. Porque ela falou que era tão bom e muita gente gostou, que eu falei, por que não? Então, essa aqui é a embalagem. E eu comprei dois, então, dois pozinhos. Esse aqui tá novinho. Tô só esperando acabar o outro. E eu uso esse pó todos os dias. Mesmo achando que eu não tenho necessidade de matificar a minha pele, porque a minha pele ela não é oleosa, eu não gosto dessa textura em creme, sabe? Tipo, na minha pele, uma textura mais liquidinha, assim, mais molhadinha. Então, eu gosto de matificar. E aí, eu venho com esse pó aqui que não adiciona cobertura e fica perfeito. Eu tô usando ele hoje e nem parece que eu apliquei pó. Eu até parei de usar o da Vult pra usar só esse rosado aqui e eu uso em todo o meu rosto e principalmente para selar corretivo, porque não craquela. Ele é ótimo, tô amando. Então, Soft Light da Renata Mais. Bom, então agora vamos para os recebidos. A Vera me mandou uma caixinha no dia 15 de junho e eu ainda não tinha gravado os recebidos para vocês, então vou aproveitar para falar agora o que que eu recebi. Bom, como eu recebi dia 15 de junho, deu pra testar super e eu tô amando isso aqui. Sério, eu uso toda semana, eu viciei. Que é um shampoo e um condicionador, que ele é roxo. Então é dessa linha Perfect Blonde, que é da Age Expert, que é tipo uma linha profissional, que a Vera me falou. Então, o shampoo e o condicionador são roxos e eles servem pra desamarelar o cabelo, né? Pra matizar o cabelo. Então, ó. Aqui o shampoo e o condicionador. Essa é a linha. E vou ser bem sincera com vocês. Normalmente o meu shampoo acaba antes do condicionador. Eu sei que varia aí entre as pessoas, é até engraçado. Mas normalmente o meu shampoo acaba antes do condicionador.
E eu tenho usado shampoo e eu não vi assim, tipo, uma baita diferença, mesmo ele sendo roxo. Eu sigo aqui as instruções, eu tento usar do meu jeito. Gosto porque ele não resseca o meu cabelo, ele dá uma hidratada assim legal no meu cabelo, sendo shampoo, mas eu não vejo ele desamarelar. Mas mesmo assim eu uso porque é a combinaçãozinha aí, é o kitzinho. Então eu tenho usado. Mas esse aqui, eu juro que se eu pudesse faria estoque, que é o condicionador. Ele também é roxo, ó, ele é bem roxo. E o que que eu faço? Eu passo, né, um shampoo transparente primeiro, que é pra tirar todos os resíduos, pra limpar bem meu cabelo. Aí eu passo o shampoo, né, dessa mesma linha, que é do Perfect Blonde, pra desamarelar. Ele é roxo também. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, tá até meladinho, porque eu usei ontem, no caso. Enfim, aí eu passo e aqui fala pra passar e enxaguar. Então, na verdade, eu passo e deixo agindo um pouquinho. Foi o jeito que eu mais gostei. Eu já passei e enxaguei, mas eu gosto de deixar um pouquinho no cabelo, assim, porque ele é roxo, eu acho que dá, tipo, ele age melhor no cabelo. E aí eu passo uma máscara de hidratação, qualquer uma, tipo Silicon Mix, enfim, da Natura e tal. E depois, pra finalizar, eu venho com condicionador. Aí eu pego o condicionador, divido meu cabelo, assim, em duas partes, né, tipo no meio, pego o condicionador, né, passo assim um pouquinho na mão e vou massageando no meu cabelo, até ver que meu cabelo tá completamente roxo. Faço isso com as duas partes do cabelo, até ele ficar roxo, ver que tá, tipo, roxo mesmo, sabe? E deixo, vou fazendo outras coisas. Vou lavando o rosto, vou, tipo, hidratando, né, passo um creme pro banho, enfim, vou fazendo o que eu tenho que fazer e deixo agindo no cabelo. Tipo, esqueço, sabe? E aí depois eu enxago. Gente, que condicionador maravilhoso. Ele super desamarela o meu cabelo. Ele só não tá, tipo assim, menos amarelo do que tá agora, porque eu faço chapinha. E a chapinha, ela esquenta o cabelo e ela fecha o tom do cabelo. Mas se vocês vissem a cor do meu cabelo quando eu saio do banho, é inacreditável. Se você é loira, testa essa linha aqui da Rino D. Pera que eu mostrei errado. Então, se você é loira, testa essa linha aqui da Rino D, porque, juro, é sensacional. Até então, eu só usava da Natura e agora, tipo assim, eu não consigo parar de usar esse. É, tipo, virou queridinho da vida, com certeza, tá? Então, testem aí. Vou deixar os contatos da Vera, que é minha consultora da Rino D, aqui embaixo no box de informações pra vocês, porque, sério, vocês vão amar. Precisam testar isso aqui. Recebi também um esmalte, que é dessa linha Gel Effect Keratin, que é da Bella Oddi. É uma marca italiana e quem vende essa marca aqui no Brasil é a Rino D. E esse aqui foi o esmalte que eu recebi, que ele é tipo um lilazinho e tal. Eu adoro, porque eu acho que a minha unha demora mais pra descascar, como se fosse, ela dura um pouco mais. E o que eu amo nesse esmalte, gente, vou mostrar pra vocês, é o aplicador. É muito parecido com o aplicador do esmalte da Dior. Ele é assim, ó. Eu não sei se vocês conseguem ver, ele é mais chatinho e ele é grandinho, tá vendo, ó? Ele é muito bom porque com duas passadas você já consegue cobrir a unha inteira. Eu tenho a unha, tipo, razoavelmente pequenininha. Então, assim, duas passadas, ele já, tipo, pinta a unha inteira. É muito fácil, deixa a aplicação mais uniforme. Juro, eu amo os esmaltes dessa marca aqui. E fiquei muito feliz de receber outra cor, porque eu tava usando bastante aquele meio coralzinho, rosadinho, que eu ganhei da primeira vez. Então, eu amo e super recomendo. Bom, e o último produtinho que eu recebi foi uma máscara de cílios, que é também da Bella Oddi. Essa aqui é a caixinha. E dessa marca italiana, né, que a Rino D vende aqui no Brasil. E ela chama Lash Up All-in-One Touch, tá? All-in-One Touch. Então é uma máscara que ela alonga, curva e define. Eu ainda não usei, que eu estou economizando essa máscara. Estou esperando acabar uma minha pra poder usar. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui o aplicador, que é o aplicador que eu amo, que ele é de plástico, tá vendo? As cerdas são de plástico e ele tem esse aplicador diferente, tipo gordinho, aí dá uma afinadinha aí gordinho, e eu amo. E a única coisa, até que a Vera me avisou, que ela é um pouquinho molinha, tá vendo? Mas ela disse que essa máscara de cílios é ótima, eu ainda não testei e eu tô louca pra testar, porque eu sou a louca da máscara de cílios. Então, a minha Day Real tá acabando,
Aí a próxima que eu vou abrir é essa aqui. E assim que eu tiver, assim, alguma opinião formada sobre essa máscara, eu venho contar pra vocês, tá? Tô super curiosa. E eu amei essa embalagem preto e branco. Eu amo preto e branco, sério. Bom, meus amores, então esse foi o meu vídeo de comprinhas e recebidos. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esqueça de clicar em gostei, de se inscrever no canal e de me seguir nas redes sociais. O meu Instagram é @barbarabove, Facebook, blog Barbara Bove. Um beijo e até mais. Tchau!